Eu não imaginava que tudo podia escapar tão fácil das minhas mãos. Sempre acreditei que tinha o plano perfeito. Tramava com tanta frieza que eu mesmo me surpreendia. O tempo passava e eu não desistia daquele doce sabor da vitória. Eu jogava sem pressa de ganhar. Mas eu não conseguia ver que estava cego. E hoje eu me pergunto, por que eu acreditei tanto nele? Talvez porque quando nos conhecemos, ele fazendo tai chi na beira daquele lago, eu tivesse decidido que seria ele o meu álibi perfeito. Eu sabia que por trás daquela inocência faltava equilíbrio. Mas só agora eu sei que o equilíbrio não existe. O único que existe é o abismo. Oi, amor. Eu tentei te ligar antes, mas não deu. Eu tô fazendo uns shows na praia. O cachê é bom e queria assinar o contrato pro verão. Logo, logo eu volto pra gente matar a saudade. Agora falta menos. Eu volto na segunda. Assim que eu chegar, eu te ligo. Eu vou te amar pra sempre. Eu sei que você estava me esperando, mas não deu para ligar antes. Dessa vez eu vou te surpreender. Encontrei um cara diferente, do jeito que você gosta. Faz tai chi, tem os olhos impressionantes. Marquei com ele às 11, tá? Lá no lugar de sempre. Quando você chegar já vai estar tudo acertado. Pedi para ele te esperar no bar. Quer um programinha? Pode ficar com o menino todo final de semana. Tá vendo como eu faço qualquer coisa por você? Vê se não chega tarde, tá? Perdi a conta de quantos anos eu fiquei ao lado dela, inventando histórias para que sua vida tivesse mais sentido. Eu servia carne fresca quase na cama, ao gosto dos caprichos dela. Escondi em carícias falsas as rugas do seu cansaço. É impossível contabilizar o preço do prazer quando o gozo não é teu. Mas eu sempre ajustava contas, com a sensação de que no final ganhava muito pouco pelo trabalho sujo. Não nasci para sacrifícios.
O tempo avançava e eu contava os dias, provocando destino. Quando o jogo começa, você tem que ser rápido. Não pode vacilar. As cartas já estavam marcadas. O tempo era cada vez mais curto. Quando chega a hora, o medo não pode te trair. Agora eu apostava todas as fichas com um único coringa nas mãos. Se uma gota fria de suor te escorre pela testa, cuidado. Podem descobrir teu grande blefe. O segredo é saber sempre o que você quer. Enfrentar o adversário olho no olho, como se o drama não passasse de comédia. Sem risco, a vitória não tem graça. Meu plano avançava com uma única bala na agulha. Uma bala capaz de matar a todos nós. Eu notei que você gostou daquele cara lá no bar. É a primeira vez que ele vem aqui. E você, hein? Ganha comissão, né? Da primeira vez até a gente pensa em romance, mas o cachê não deve ser muito diferente. Posso te oferecer uma bebida? Eu sempre pago minha bebida. Original. Por quê? Diferente do que acontece num lugar como esses. Excitante. Você gosta? Sem nomes, hein? Por quê? Também não quero falar de preço. Senhora. Me excitava a provocar a loucura dela ao sabor de cada amante ordinário. Era minha chance de manipular sempre alguém novo no jogo, sem passado nem futuro. Alguém capaz de armar teias de aranha nos espaços vazios da sua vida. Mas quando a luva do assassino encaixa perfeita na mão, é hora de apertar o gatilho. Eu tinha encontrado o homem que eu precisava. E eu não quero sair daqui junto com você, tá? Como for melhor pra você? Te pego de carro. Daqui 15 minutos. No tubo da Via Express. Eu sabia exatamente como me aproveitar da solidão dela. Uma mulher frágil, apaixonada por um jovem ambicioso e com rancor. Presa e caçador fáceis para que eu por fim conquistasse minha recompensa. Um lugar de destaque na primeira fila garantia o meu prazer de montar cada cena. Como se tudo fosse um sonho. Comandava cada passo, cada olhar, cada beijo, cada carícia.
Eu tinha a sensação de estar cada vez mais perto do que eu queria. Eu ganhava forças, buscando o equilíbrio para completar meu plano. Sinto assustada. Medo de alguma coisa acontecer. Aqui o tempo passa diferente. Medo do quê? É como uma condenação à morte. Sempre que eu passo aqui, essa palavra me invade. Traição e morte andam juntas. Ai, quando alguém me trai, a coisa que mais dói é a vergonha. Não é o fato, a perda, é vergonha de não ter conseguido conservar aquilo que era meu. No fundo, eu sempre traí a mim mesma. Que porra de vergonha é essa, hein? Pra mim não, viu? Você acha que se eu tivesse vergonha eu tava aqui? Tava? Ou você vai querer que eu acredite que você não sabe exatamente o preço disso tudo? Quando se vale muito, a vergonha se esconde atrás de uma roupa nova, de um carro importado. O foda é valer pouco. Você tá com medo, né? Você tá com medo. Você podia querer me pagar pra eu te encher de porrada agora, não podia? Podia. Se eu quisesse. A minha vida inteira foi assim. E você gosta, né? É por isso que você gosta. Trair é pra quem vive nesse mundo. É pra quem tá vivo. Alguém pode imaginar o que é você ser enxotado de uma cama depois de uma trepada? Eles te dão o dinheiro dobrado e te despacham com um sorriso de patrão satisfeito. Com ela não. Com ela eu pude acordar de manhã e tive um café da manhã na cama. Um beijo na boca. Pude dividir um sonho. O que eu posso dizer de uma mulher que fez eu me sentir gente pela primeira vez? Isso não é amor? O que é amor, então? Pra quem nunca foi tratado assim, ela se tornou a coisa mais importante.
A água vem do alto. A alma presa no corpo. A luz presa nas trevas. É preciso se enfrentar o perigo. A água nunca retrocede na queda. O céu está longe de qualquer ataque. Também não quero o infortúnio do abismo que leva ao fosso. É preciso enfrentar o perigo. Abismo após abismo, o abismo é perigoso. Abismo após abismo. Perigo é real. A alma presa no corpo, a luz presa nas trevas. Eu preciso enfrentar o perigo. A água vem do alto. A fonte só flui através dos caminhos livres. Abismo após abismo. Abismo após abismo. A água vem do alto. O céu está longe de qualquer ataque. O perigo é vivo. Abismo após abismo. Sempre. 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 Eu não... A água vem do alto. Também não quero o infortúnio do abismo que leva ao fosso. Eu tô amarrada. Com cordas. Com cabos. Amarrada. Logo de cara ela quis dirigir minha cena. Ela me ensinava como comer, como me vestir. Ela fez eu guiar um carro importado. O cara entrou na história num jantar. Ela disse que era um advogado de confiança. Daí nós três começamos a sair juntos. Eu gostava daquilo. Nós três rodando a cidade, sem dar pinta.